It's time for the Sunday morning service, live from Family Worship Center at Jimmy Swaggart Ministries in Baton Rouge, Louisiana. We'll have music from the Family Worship Center singers and musicians, and a powerful message from God's Word. Now we go back live to the Family Worship Center sanctuary. Jesus lifted me, singing glory, hallelujah.
nothing like an attitude of gratitude to keep you going. Amen. When I was a boy, we learned this song. I was probably 10 or 12 years old, somewhere in there. And I hadn't thought about it in 30 years. And it just was on my mind last week. And I thought I'd teach it to you. This is a great old song from the Church of God. He lifted me out. Praise an almighty God. Amen. Thank you, Jesus. Praise.
Nosso bom dia a todos que estão nos acompanhando nesta live. O nosso bem-vindo a todos nossos amigos, irmãos em Cristo Jesus, a todos que nos acompanham. Tenha uma tarde abençoada, diretamente de Baton Rouge, Louisiana, para o seu coração. Estamos transmitindo o culto que está acontecendo neste momento lá. E você aqui no Brasil, com 13 horas e 11 minutos, acompanha diretamente lá de Baton Rouge, Louisiana, que lá é mais cedo, 2 horas adiantado antes, né? Eles começam 10h30 no horário deles lá e agora estão adentrando, né? Tarde adentro no culto que acontece, sempre o culto dominical do Ministério Jimmy Swaggart. Você tem o privilégio de acompanhar diretamente de lá e na medida do possível nós vamos estar traduzindo para vocês, principalmente as falas, não atrapalhando muito o louvor aí. Seja você abençoado, daqui a pouco teremos oração pelos enfermos, muito louvor, muita adoração e a poderosa palavra de Deus daqui a pouco. Fique firme aí. Bem-vindo a todos os amigos e amigas que estão conosco, né? Nossa amiga irmã Zelir, bem-vindo entre nós, Jorge Luiz Gomes também, nosso abraço ao Valtair Carraim, Deus abençoe, continue firme conosco aí, temos muitas bênçãos ainda no decorrer deste culto. Many tears and sorrows, questions for tomorrow. Joseph Larson canta um hino sobre a ressurreição. Um lindo hino. God gave blessed consolation.
that these trials only come to make us strong. We sing. Precious lonely hours, Jesus, He let me know I was His own. I thank God for the mountains. I thank Him for the valleys. I thank Him for the trials He's brought me through. 'Cause if I never had a problem, I wouldn't know. Second verse, if you can. Vamos cantar a segunda estrofe, por favor. Vamos cantar a segunda estrofe. Estava muito lindo. Todos nós temos problemas. Sabemos o que é dividir tribulações, mas sabemos também quando Deus está presente em nossa vida a cada momento para nos socorrer. Joseph, por favor, cante mais uma vez a segunda estrofe. Adoremos neste momento e vamos adorá-lo. Eu tenho estado em muitos lugares, muitas vezes, sim, em muitas circunstâncias, e às vezes, em algumas circunstâncias, nos sentimos assim, tão só, todos sós. E muitas horas, vivemos com os olhos vendados. Mas quando Jesus aparece, assim eu sei que Deus nos faz subir as montanhas e nos acompanha nos vales e nos livra de todas as tribulações. Lindo hino. Adore ao Senhor, adore. Trust.
Assim nós aprendemos a crer em Deus, confiar em Jesus e vencer as tempestades e as circunstâncias. Lindo hino. Aprendemos a depender dEle, depender da Sua palavra. É assim que eu penso. Sim, penso neles nas montanhas. Penso quando caminho nos vales. A todo momento Ele estende as Suas mãos e segura-me para que eu não caia. Aleluia! Glória a Deus, aleluia! Fé em Deus é o que precisamos aprender a conviver. Aleluia! Aleluia! Precisamos a depender cada vez mais da Sua palavra, que nos garante, que nos sustenta e que nos põe de pé e que nos faz atravessar os vales, que nos faz chegar à montanha. Esse é o Deus que servimos. Sim, nós iremos cada vez mais depender da Sua palavra, da Sua palavra, a Sua palavra que nos garante. Aleluia! Glória a Deus! Eu quero pedir que cada um de vocês cante essa estrofe uma vez. Se tiver alguma necessidade neste momento, levante suas mãos e comece a crer. E que Deus está aqui para resolver. Ele está aqui para manter, para confirmar a Sua palavra. Deus, Salvador, Libertador, Médico dos Médicos. Cantemos uma vez mais. Levantemos nossas mãos e adoremos ao Senhor na beleza da Sua santidade. Aleluia! Ele pode tocar. Você pode sentir a Sua mão tocando nesse momento. Toque nele agora. Sim, toquemos nele. Aleluia. Ele é fiel. Ele é fiel na Sua palavra. Aleluia. Sim, vamos continuar aprendendo a confiar na Sua palavra. Através de tudo, apesar de tudo, apesar de tudo, apesar de tudo, nós iremos confiar, depender sempre da Sua palavra. Linda letra desse hino. Aleluia. Nós iremos sempre depender cada vez mais da Sua palavra que nunca falha, a palavra que não falha. Aleluia. Vamos dar ao Senhor uma calorosa salva de palmas. Adoremos ao Senhor. Podem tomar seus assentos. Um momento atrás, quando eu estava contando essa história e mencionei que os melhores dias desse ministério, da rede de televisão, não está no passado, mas sim no futuro. Senti em meu espírito algo que mexeu. Tenho notícias, igreja, que sinto que algo bom está para acontecer neste lugar. Vamos, igreja, vamos sentir o Espírito Santo agindo. Sim, está a ponto de acontecer algo maravilhoso que cada um de nós podemos sentir. O Espírito Santo será derramado neste lugar. Uma vez mais cantemos.
Ele prometeu nas suas palavras. Sim, eu serei fiel. Sim, eu cumprirei as promessas. Irmão, não desanime. Ele está conosco todos os dias. É isso que a palavra diz. Olhando para Ele. Sim, confiando na sua palavra. A palavra de Deus é infalível, imutável. A palavra de Deus não volta vazia. A palavra do Senhor se cumpre todos os dias em nossas vidas. Aleluia. Eu posso sentir, irmãos, diz a letra desse, tudo de bom que está acontecendo entre nós e o que acontece todos os dias. Feel like something good. Well, and I-
canta muito. Sim, vamos caminhar sobre as águas. Sim, vamos deixar que Ele nos proteja, mesmo sabendo sobre a chuva, e seja como for, em qualquer situação, estamos caminhando sobre as águas, e a bênção dEle será cada vez maior. Aleluia. Vamos, igreja, vamos. Vamos nos alegrar. Alegre-se, alegre diante do Senhor por todos nós. Uma vez mais, por favor. Prometeu a chuva seródia, e esta chuva que todos nós estamos esperando e sempre desfrutando, a chuva do molhar, o orvalho do Espírito Santo em nossas vidas, a chuva seródia. Ele nos prometeu a chuva seródia, mesmo que tardia, mas a chuva vem. Aleluia! Todos, saltemos de alegria nesse momento. Louvemos ao Senhor. Alegrar. Lidem, por favor. Deus tem sido fiel conosco, amém. Ele tem sido fiel comigo também. Midi Pons, essa cantora, canta muito. Deus tem sido fiel comigo. Em meus momentos de dores, de angústias, em todos esses momentos, Ele tem sustentado a minha fé. Quando estou em crise, eu estou indo de encontro dEle. E quando meu coração se abala, eu ouço o som. Aleluia. Sentindo seu amor. Aleluia. E quando meu coração se alegra, então eu posso desfrutar desse amor, desse Deus provedor da fé, provendo para mim, e todas as suas palavras, suas promessas são verdadeiras. E por isso eu confio, sei que será impossível o meu Deus falhar. Sim, eu estarei sempre, serei sempre confiando. Aleluia. Vou deixar vocês ouvirem. É tão lindo essa melodia que não dá para perder. Aleluia. Faithful.
em meu coração. Eu sinto muito forte. Sinta você também em seu coração essa presença. Meu coração às vezes faz questionamentos, pode até pensar, ter dúvidas, mas de repente a sua palavra se faz presente, e a minha fé se sustenta, porque a minha fé está nele. Aleluia. Questionamentos que às vezes temos e que a fé parece duvidar, mas a fé se sustenta quando acreditamos na sua palavra, nas suas promessas, que são verdadeiras, infalíveis, imutáveis. Em meu coração eu sinto. Esse hino de chamada da oferta e do altar. Deus abençoe a cada um de vocês, como disse Gabriel, Estados Unidos faz muito frio, principalmente em Baton Rouge, Louisiana, hoje está frio, normalmente é um pouco mais quente lá, mas está frio lá. Aqui no Brasil, quente, né? Estamos aqui, uma temperatura boa, e cada vez mais os corações aquecidos. É sempre um prazer, né? Quando faço essa live aqui, para mim é um momento único, é um momento exclusivo de comunhão. Eu ouvi esse hino há 50, 60 anos atrás, e lá em Texas, no oeste de Texas, e foi em Texas. O homem que cantou esse hino, ele havia escrito esse hino. Eu disse a Francis, depois que ele terminou aquele culto, e eu vou gravar esse hino, é muito lindo. Foi o que fizemos depois, algumas semanas. E é isso que eu quero dizer. Até hoje canto esse hino. Quando minha alma, diz o hino, ouçamos. When
quando minha alma está diante dele. Vamos ouvir. Quando a minha alma estava destruída em minha vida, meu coração quebrantado com tudo que havia acontecido, Jesus operou de sua forma especial e veio ao meu socorro. Ouçamos. Trust in Jesus and He will keep you. Oh, in the shelter of His arms, there is peace in the time of trouble. This world all around be raging. Lindo hino, lindo hino. And sometimes it's filled with many alarms. Trust in Jesus. Sim, Jesus, com sua promessa. Em sua promessa nunca falha. E creio. Confio nas promessas do Senhor. E uma paz reina em meu coração. E posso cantar. Sim, uma paz que atravessa as tormentas.
paz, uma paz que vai a todo mundo. Mais uma vez agradecemos a todos, a Manzelis, ao Bom Jorge Luiz Gomes, ao Altair, ao Washington Mafiolete, Deus abençoe sua vida, a Shirley Turman, a Gladys Thompson também dos Estados Unidos, Mônica, também nosso abraço que está nos assistindo, Deus abençoe sua vida. Abílio Ribeiro, Deus abençoe também sua vida. A todos que passaram por aqui, irmã Rose, também Deus abençoe. Luiz Lima Caetano, a nossa irmã Maria Azevedo, a Mari Towers, também nosso abraço. Bete Washington também, o nosso abraço, o nosso carinho a todos vocês que estiveram conosco e todos que haverão de assistir ainda a nossa live, que vai ficar na rede social, fica no Facebook, no YouTube, nossos stories, e todos sejam abençoados quando estiverem ouvindo esta linda live, este lindo culto de adoração. Nós agradecemos a Deus por esses momentos, agradecemos a Deus pela vida de cada um de vocês. Tenham todos ainda o domingo abençoado e uma semana cheia de bênção, de venturas e de graça. Que o Senhor possa abençoar e realizar os teus desígnios e desejos. Que os teus sonhos se realize a cada momento da sua vida, de acordo com a sua fé. Domingo que vem, se Deus quiser, estaremos de volta. Até lá, na paz do Senhor.